salve, piazadinha. Fica aí, tio. Trânsito intenso pela manhã. Vamos nessa, né? Aconteceu sem black. Ó, o corredor. Para chegar no meu emprego, aperta a mala do meu chefe, que sempre tira meu sossego. Passando debaixo da roleta, eu faço isso por esporte. O cobrador de gasoleta, O corredor tenso já pela manhã. Ai, tio, fica essa motoca aí, será que você vai? Não, final do mês não vai chegar. Não, final do mês não vai chegar. Não, final do mês não vai chegar. Não. Acabou o vale refeição que eu usei pra almoçar. Acabou de alimentação e esse mês não tem jantar. Eu vejo o mundo da janela, pedindo que a fome desapareça. Comendo um pouco de mortadela, é muito pra minha cabeça. Olha o que temos aqui. Eu acho que é uma CBR, uma CB1000. Um Hornet. Tá com cara de Hornet. Esqueci do radar, velho. Me empolguei na parada e esqueci do radar. O WhatsApp do capiroto já está em ação. Então tem que ficar ligeiro, né, galera? Doideira. É um Hornetão. Olha, vejo motos muito bonitas. Scarper barulhento. Isso aí. Aí, ó, possível colisãozinha. Raramente o cara queria virar e o outro veio, pum, normal. Coisa do cotidiano. Batidinha básica aí, a pancadinha, velho. Vambora, tio. Vambora que eu quero ir pra essa parada aí, velho. Então esse é o nosso dia a dia. Tudo pode acontecer, por isso que sempre tem que estar com atenção, cuidado. Isso aí, abraço, falou, fui!